Isso aqui é uma panela de pressão, rapaz. Eu tinha que fazer uma cinza esses dias. Eu tinha umas madeiras da firma que eu trouxe lá, um eucalipto. Vai fazer cinza pôr nas plantas, né? Então, aproveitar e fazer uma rabada no fogão aqui na lenha, né? Já queima a lenha, pus uns tijolos aqui no quintal, aqui no fundo e fiz. Tá aí pra lavar. Agora eu inventei fazer uns 3 kg de ponta de peito agora na pressão. E a caminhar já não vai dar. Tem que lavar isso aqui primeiro, depois não vai. Não sujou muito não. Você é doido. Nunca mais. Outra vez eu só quebrar o pau, só pra virar cinza e mais nada.